novembro, o Raí pega aqui na Rádio Brasil Central, já passa para a reta. Aí de vocês, a partir das 4 horas da tarde, a alegria chegou, hoje aqui não tem tristeza. Meio-dia e 6. A partir de agora, programa Moda 90. Sucessos sertanejos que marcaram uma década e deixaram saudade. Programa Moda 90, na Rádio Brasil Central. Todo mundo me diz, parece, eu só estou repetindo, e todo mundo me diz.